Salve, salve, man! E aí? Rock and roll, man! Ó, faz um tempo que eu não liguei, ó. Mas tá com o Mano P aqui de 20 pras 10 da manhã. 20 pras 10 da manhã. Pós-show da banda Fallen Angels na Fofinho Rock Bar. Pode crer. Estamos aqui na Praça do Belém, bebendo uma breja, já comemos pão de queijo, já fizemos um cagão no banheiro aqui da praça. Já fizemos BR com os frequentadores do parque, E estamos velho. aqui agora gravando um vídeo. A gente vai gravar uma música. Agora vamos mandar pra vocês um Charlie Brown, mano. Dias de luta, dias de glória. Porque a amizade, o bagulho é louco, tá ligado, velho? É nóis, mano. Então vamos lá, então vamos lá. Vamos mandar, né? Pra ficar bonito o bagulho. Minha vida com orgulho. Ha. Na minha vida, e tudo acontece. Quanto mais a gente rala, mais a gente cresce. Hoje estou feliz porque eu sonhei com você. E amanhã posso chorar por não poder te ver mais. O seu sorriso vale mais que o diamante. Se você vier comigo, então nós vamos adiante. Com a cabeça erguida, mantendo a fé em Deus. O seu dia mais feliz vai ser o mesmo que o meu. A vida me ensinou a nunca desistir, nem ganhar, nem perder, mas procurar evoluir. Podem me tirar tudo que tenho, só não podem me tirar as coisas boas que eu já fiz porque eu amo. Eu sou feliz e canto, o universo é uma canção. Eu vou que vou. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Ô minha gata, morada dos meus sonhos. Todo dia se eu pudesse eu estar com você. Eu já te via muito antes dos meus sonhos. Eu procurei a vida inteira por alguém como você. Por isso eu canto a minha vida com orgulho, com melodia, alegria e barulho. Eu sou feliz e rodo pelo mundo. Sou correria, mas também sou vagabundo. Mas hoje eu dou valor de verdade pra minha saúde, pra minha liberdade. Que bom te encontrar nessa cidade. Esse brilho intenso me lembra você. História, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias, nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias nas nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Histórias nossas histórias, dias de luta, dias de glória. Hoje sou feliz, acordei com o pé direito. Eu vou fazer de novo, eu vou fazer muito bem feito. Sintonia, telepatia, comunicação pelo contexto. Boom, vai, vai! Boom, vai, vai! Boom, vai, vai! Ai, caralho! Charlie Brown in the house! Fame Kill! Uou! Rock and roll, man! Aquele momento que só os soldiers sabem, velho. É o nome daquela loja ali. Rock and roll, man! Aproximadamente 2h30 da tarde. Eu estou desde as 9 horas tentando chegar nesse rolê. Não sei o que, rock and roll no parque. É o quê? Estamos aqui com o senhor Fê. Uhul, Fê da caralho, mais Silva. uma vez aqui, eu do lado do Salve, salve! Ei, não é o Fred não, não é o Fred não, é o Jason. A galera aí que a gente conheceu agora aí, ó, a galera aí. E aí, meu nome é Mikio e eu sou do Rue BR. Tô aqui com o Jason, mano. E hoje estamos no meio de um show aí, ó. O Fê tá filmando aí. Mostra aí pra você, velho. E o que eu vou fazer? Vou colocar um piercing no septo aqui no meio do nada mesmo, velho. Vou chorar, hein, galera. Let's rock, man. Agora
achamos a tesoura e agora é o finale, velho. Finale. Agora essa porra, motherfucker. Agora. O Biel já foi. Agora enfiar é suave? É isso aí, rock no parque, faça chuva, faça sol. Opa! Beleza? Caralho, mano, esse catete, tipo, é muito mole, né, mano? Cover aí com vocês, já estão aqui no fundo do palco. Depois o Bacamarte, levando uns clássicos. Depois teremos a Beach Cover. E pra fechar a noite, Ecologia Toca Raul. Beleza? Projeto Rock no Parque. Próximo evento dia 10 de agosto. Caralho, Japa. Excepcionalmente esse mês. Até que enfim, mano. Fizemos dia 27, devido à Copa do Mundo. Mas estamos aqui. Faça chuva, faça sol. Beleza? Opa! Pegou primeiro. Valeu! Vamos lá, DJ! Douglas! Joga essa porra no chão, cara. Eu vou pegar esse bagulho. Não, a bolinha só. Ah, não. E aí, motherfucker? Esse daqui... Eita porra, tá caindo aqui o muro, caralho. Meu nome é Mikio e o dele é Jason e esse foi o primeiro vídeo, o EBR, motherfucker! Rock and roll, né? E eu tô desafiando o Edão a levantar esse carrinho cheio de peso. Porque eu sou idoso, faz isso. Momento. Deixa eu pegar um ângulo bom aqui. Pode ir, por favor. Suíça, Mas essa merda. Nossa, mano. Sou fraco, tem que falar que é fraquiote. Fraco não. Eu sou idoso. Idoso? Quantos A anos? idade baixa. Ah, um corpinho de 20. Mas por dentro, tá uns 90. Rock and roll, né? E hoje aqui no centro de Sampa, rua 25 de março, lotada, né? Como sempre. Eu vim com a minha mãe. E aí, mãe? Oi. Como é que tá aí? A gente veio fazer o que hoje aqui? Vamos olhar umas esculturas aqui. Umas acupunturas, esculturas, umas bonequinhas. Minha mãe ficou namorando lá as bonequinhas, né, mãe? Cheguei com dúvida e saí com dúvida, não comprei nada. Cheguei com dúvida e saí mais com dúvida ainda. Beleza, agora vamos comer, mãe? Vamos comer ali, comer um churrasco grego ali. Comer ali no trem, atrás de um trem pra gente comer. Depois eu liguei. Rock and roll, man. Qual é a melhor coisa para o frio? Errou. O fogo da fogueira que queima! Ô, para de atrapalhar minha risada aí, caldo, caralho. E aí, mans? Maluco, primeira vez que eu filmo à noite, sai tão bom, mano, cada luz aí da fogueira, velho. Parece que tá de dia, velho, nossa. E aí, motherfucker? Trunks? Sim. Então, beleza. Mas é uma fogueirinha consciente. Na pracinha, distante das árvores. Ô, tampa aí, tampa a árvore aí, tampa a árvore aí. Demorou, depois eu dou uma ligada aí.
Let's rock, man. E agora pra aquecer as pernas, o rabo, pula fogueira. Mas tá baixo o fogo agora. Calma aí. Pode vir. Go! Tranquilo. Vai, Kira. Ah! Você agora. Bora lá. Ó, tira aí. Ó, agora aumentou, velho. Agora aumentou, porra. Puta que pariu, cara. Vou tentar fazer uma coisa. Filma aí. Seu doido. Agora jump, filma daí. Fiz algo meio errado assim. Não deu muito certo, né? Não. Ai. Vai, querido, jump. Já pulei, já. Não, vai lá, jump. Ah, tá mais alto. Não, vai lá, pô. Tenta fazer o que eu queria. Calcular. O banco ali, que o banco eu faço. Vai dar errado. Não vai não. Vai sim, cara. Não vai. 2 metros pra cá. Ei, vagabundo. Vai, Carlos, vai, aproveita já. Vai. Eita. Então já vamos pulando com a fogueira. Mais uma vez. Ai, caralho. Depois eu ligar. Salve, salve, galera! Quem curtiu o vídeo aí, deixa um like, se inscreve no canal, fortalece a gente aí, tá ligado? E tem a page no Facebook também, a page vai estar aqui também e tal. E quem quiser conferir o vídeo da semana passada, clicando aqui já vai direto pro vídeo. É nóis! Rock and roll, man!